Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, seja muito bem-vindo ao Flip Garage. E aí galera, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô bem, espero que vocês estejam bem também. Seguinte, cheguei agora de Fortaleza, tem 2 dias que eu cheguei do Piauí. E aí a gente vai começar os preparativos aqui pra viagem do litoralzão aí. A gente vai pra Natal, vamos pra Pipa, vamos pra Recife, vamos pra João Pessoa, Maragogi, Porto de Galinhas, enfim. Tá abrindo aqui os retrovisores. Vou fazer o seguinte, minha garagem aqui, ela na verdade é só pra um carro, eu sou teimoso e coloco 2, né? E aí eu vou tirar o Up, eu vou botar o Jetta ali naquele canto, e aí eu vou colocar o Up atrás do Jetta aqui pra não ficar travar sozinho, pra não ficar ocupando muito espaço aqui. Não vou ficar fora um bocado de dia. Aí eu cheguei agora na estante Fortaleza. O Jetta tá ali, acaba não pegar muita placa. E aí vou fazer o seguinte, vou colocar o Jetta aqui, vou botar o Up aqui e ver se fica bom. Se não ficar, eu vou e coloco um atrás do outro aqui, é o jeito. Beleza? Vamos nessa aí, começar já já. Lembrando, eu não vou no Jetta nem no Up, por isso que eu vou deixar os dois aqui. A gente vai de touro, já já vou mostrar o carro pra vocês, do meu amigo Daniel. O Upzinho tá com 10 km de autonomia. Putz grilo, velho. Há uns dias que eu não... Tem o quê? Uns 10 dias aí, basicamente, que eu não ando com ele, né? E aí eu nem sabia como é que tava aqui. Eita, caramba, tá colado, hein, bicho? Ó. Colado, colado, colado. Posso nem puxar muito, senão pega o para-choque. Agora eu vou puxar um pouquinho. Já deu certo. A garagem é meio... muito louca. Aí eu vou botar o Jetta. E aí eu vou ver o que é que eu faço. Deixar bem encostadinho os dois. Ver se ninguém mexe. Aí a diferença mais doida do Up pro Jetta. Putz grilo. É óbvio, né, filho? Um carro custa 3 vezes esse aqui, né? Ou mais. Vamos lá. Vou fechar só o vidro. Pronto. Vamos lá no Jetta. Quando o Jetta botou a mão, já era. Destrava já. E aí, agora vamos tentar botar o Jetta bem no cantinho, ó. Legal nessa animação. Acabei de vir de Fortaleza, cheguei fazendo 15 km com litro. Vou até botar uma foto aí pra vocês na hora que eu cheguei. Só que aí comecei a andar na... Nossa, velho, esse farol. Comecei a andar na cidade, aí já caiu um pouco o consumo, né? Normal. Baixei esses vidros. Que é esse ar que eu não vou mais usar. Vou tentar colocar lá o mais bem colocado possível. Tio, vai bater mesmo. Vamos ver se fica bom. Subi bastante ela. Não posso entrar com esse carro reto. Porque se entrar, ele rasta a frente, rasta tudo. Sai, gato. Sai. Sai, Felipe. Pronto, vamos ver aqui agora como é que vai ficar. Ó, rastou. Não sei se ouviram aí, porque eu vim reto, rastou a ponteira do carro. É, ele é muito baixo. Tanto a frente como a traseira, o meio, tudo é baixo. Tenta botar o mais colado possível. Passando só um fiozinho de cabelo mesmo. Pois é, ruim na hora de tirar. Pronto, vou deixar aqui. Deixa eu ver se ficou bom. Tá ótimo. Dá pra eles abrir o portão, caso precise. Show. Desligar aqui e botar o Up pra dentro. E aí eu vou ter que tirar tudo aqui do Jetta primeiro, porque senão depois eu não consigo entrar, que eu vou colocar o Up do lado aqui. Eu coloquei o Up aqui do lado, mas não ficou bom não. Ficou pegando muito espaço aí, como a galera
pega moto, bicicleta aqui, vai acabar pegando no up, não dá bom não. Então botei um atrás do outro, como aquela vaga é só uma moto, os outros lá, os outros dois sim tem carro. Mas esse aqui é só a moto, então não atrapalha ninguém de sair e entrar. Coloquei coladinho aqui pra não ter problema. E é isso aí. Vamos já pegar a touro ali. E aí vamos encher, calibrar o pneu, encher o tanque, etc. E aí a gente vê o restante aí como é que fica. Bora lá, tirar minhas coisas. Cheguei agora de viagem. Cá está, bruta, que nós vamos pra Maragogi. Nessa primeira noite a gente vai até Natal. Natal? João Pessoa, mano. Vamos pra João Pessoa nessa primeira noite. Então daqui de Quixadá tá dando 500 km, praticamente, 495. Tô aqui com meu brother. E aí, galera? Daniel Bombas. Não, brincadeira, galera. Ele não usa, não. Só de vez em quando. E aí, galera? Essa aqui é uma Toro Volcano, né? Ano 2019. 2019, 4x4 diesel. Então, a gente vai nela. Vou destravar aqui. Ó. Eu acho top essa luzinha, velho. Era pro Jetta T. Duas coisas. A luzinha e o rebatimento. Aí. É chique o bagulho. De novo. Esquece. Vai não. Mas é isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês. Basicamente, vou mostrar o carro pra vocês que a gente vai. A gente não vai no Jetta nem do Up. Vamos na Toro do Daniel. A gente vai também com o nosso amigo Eduardo, que ele vai no Corolla. Igual aquele Corolla que a gente tinha. Só que o dele é um X aí. E é isso. Bora lá, bora cuidar aqui. Só mostrar aqui dentro pra vocês. A gente vamos. Tu já calibrou o pneu, não, né? Não. Vamos calibrar o pneu e encher o tanque do carro. É top a bichinha dentro, viu? Aquela versão de as coisinhas tudo douradinha, né? Que é a Vulcano. Só, na escala, só perderia pra Ranch, né? No caso. É. Pra ser a mais top, né? Só que eu acho essa aqui mais bonita. Vou nem mentir pra você. Principalmente nessa cor. É, pode crer. Vamos lá, vamos encher o pneu do carro. Bora lá, galera. Vamos encher o pneu. Recentemente eu dirigi uma Hilux. Dessas 2020 já. É, SRX, aquelas 50 anos de aniversário, né? Aí vou subir esses vidros, ó, por causa do barulho. Ligou, ó, mano. E eu tava falando a diferença, cara. A Toro, ela lembra muito mais um automóvel do que uma caminhonete. Claro, porque ela ser monobloco, né? Mas é muito mais confortável, velho. A Hilux pula demais. Meu irmão, velho. A cada soco nas costas do cara, nenhum telefone conectado. Que é isso aí, mano? Então assim, vai ser uma viagem bem mais cômoda do que se fosse numa Hilux, por exemplo. A Toro, ela lembra muito um carro de passeio, cara. Eu gostei demais dela. Eu tenho preconceito com Fiat. Todo mundo já sabe aqui no canal. Não gosto de Fiat. Mas eu queimei a língua com essa aqui, porque ela é muito boa. Realmente, o carro é muito bom. Pelo menos assim, nessa primeira impressão que a gente tá tendo. O Daniel tinha aquele Golf. Ele tem até um vídeo contra o Up. E tem vídeo no canal também, eu dirigindo o Golf, etc. E trocou o Golf nessa Toro aqui. Porque agora ele disse que é off-road. Tô doido pra ver essa bicha atolando. Quer dizer, eu falei pra você não comprar Toro. Você comprou Toro. É não, mas o carro é bom. Sem zoeira, galera. Primeiro, que a direção é muito, muito leve. Muito leve. Parece uma pena. E deixa eu só acender a luz que é melhor, será? Acho. É, acho que tá melhor. Só por enquanto, só pra gente conversar aqui. A direção é muito, muito, muito leve, cara. Parece uma pena, assim. É tipo a do Jetta, bem leve mesmo. E não tem aquele pula-pula, velho. É bem confortável esse carro. Bem confortável mesmo. Acho que vai ser bacana aí na viagem. A gente vai, de acordo com o vídeo, eu vou falando pra vocês. A primeira parte da viagem que a gente vai fazer, esses 500 km até João Pessoa. A gente vai dormir lá. Na segunda noite a gente vai pra Pipa, né? Depois a gente vai pra Natal. Na terceira noite, na quarta noite a gente vai para Recife, aproveitar e passar em Porto de Galinhas, aí a virada a gente vai para Maragogi. Acho que é isso. Eu tô bem por fora da. Eu viajei tanto esses dias, bicho, que eu tô areado. Eu dei quase 3 mil quilômetros. Mas é isso, bora lá encher os pneus e encher o tanque do carro também. Vamos lá, chegando agora no posto. Botar um dieselzinho S10, né? Vamos ver quanto é que vai pegar. Ele tem meio tanque, é? Tá com meio tanque. Por isso que eu falei, bota você o primeiro tanque, que se eu botar agora, tu vai perder meio tanque. Qual é o lado dela? É lá de cá, né? Dou a volta pra lá? Tanto faz aqui, mano. Ah, aqui, eu acho.
Qual é a bomba? Qualquer uma das duas. Vamos botar nessa aqui da frente, então. É desse lado aí mesmo, né? Pronto, deixa eu ver. Esperar o mano, eu vou vir aí. Show. Vamos ver quantos litros vai pegar. Boa noite, meu amigo. Boa noite. Completa, por favor. S10, né? S10. É meu touro. Eu gostei do carro. Não, pô, o carro é bom, mano. Tem que falar, não. Pelo valor, tu pagou quanto mesmo? 125. 125 mil, então assim. O que é que a gente comprou hoje com 125 mil? A diesel 4x4? Nada, um S10 daquela antiga. Não, aquela mais antiga. Você vai comprar 2000, mais ou menos 2012, eu acho. Pois é. Ainda dá pra comprar 2012? Dá, mano. 125, 130, na 2012 média, né? 2012 tá toda fodida. Só que já. Assim, você vai comprar um carro 2012, né? Que mais de 10 anos de uso, né? É. 10 anos de uso, sei lá, com 500 mil, 1 milhão rodado, não tem procedência. Né? E outra coisa, bicho. 2012, mano. Isso aqui é um 2019, tá ligado? É. Quanto é que tá o litro? Eu nem vi ali. Deixa eu ver. R$5,87. Tá mais barato que a gasolina. Tá? Tá. Abasteci de 6 e pouco. Eu, né? Hã? Eu abasteci de 6 e pouco lá em Fortaleza. 6? 6 e 9. Ah, mas foi da penúltima vez. Dessa vez abasteci, foi aqui no quinzinho. Abasteci de 5,89, se não me engano. É o mesmo preço, praticamente. Só pra derramar, derrama, deixa derramar. R$175, entrou? Quantos litros? Deu 29 litros, 30 litros. R$175. Eita, cartão. Cartãozão aí, meu filho, passa tudo, viu? Daniel, galera, acabou, gente boa demais. Bicho, é precisar dele pra qualquer hora, o bicho tá disponível. Então, no caso aí, o carro vai pegar quanto? Ei, tem calibrador aqui? Tem, tem calibrador. Aí a animaçãozinha, legal. Tanquezinho cheio. Agora eu devia ter freio de mão eletrônico, igual não, igual o Compass, que é a mesma plataforma. Quantas libras tu coloca? 35. Não sei se vai mais pra frente. Uhum. Acho que tá bom. É que quando tem um costume, né? É. Né? Tchau ligado. Não, deixa tchau ligado, não vai gastar mais combustível. Vamos calibrar esse bicho. Quantos libras tu coloca? 35. Mas falta pra ser o do carro mesmo. Como é? 35 é o dele mesmo. Tô ligado. Ah, tá um pouquinho embaixo. Tá. Tá 33, acho. 32, não é assim. Não, eu fui jantar, mas quem tá ansioso sou eu. Nós não, agora é o Eduardo. Se ele souber que nós estamos aqui... Ele tava ferrando aqui. Pois já. É, se ele souber que nós estamos aqui, ele vem bater estão aqui. Vocês estão aonde? Eduardo é uma graça, galera. Eduardo, agora vai fazer raiva nessa viagem. Que ele só quer andar 100 por hora. Ele não andar 100 por hora, não. Ele vai ficar no meio do caminho. Assim, eita, pô. Faz quanto tempo que tu não enche? Acho. Não, mas eu saio. Tá furado, não, bicho. 24 libras ele tava. Você é louco. Olha o tanto que demorou. É isso, galera. Vamos encher o pneu e aí nós vamos pra casa, né? Ele vai pra casa dele, vai levar o carro. Quando for 3 e pouco da manhã, pra 4 horas a gente vai sair. Vamos embora aí. Se Deus quiser, vai esse carro aqui, eu vou dirigindo. E Corolla também. Com o Eduardo. A Rebeca, a Milena, a Raquel também. Beleza, galera? Vamos lá. Às 4 horas da manhã a gente volta. Valeu.